Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre cartões de crédito para negativados no SPC. Exatamente assim. Já pensou você com o nome sujo, devendo e ter os melhores cartões de crédito, mesmo devendo junto às instituições financeiras? É possível estar devendo e ter os melhores cartões de crédito do Brasil? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. São centenas e milhares de pessoas pedindo crédito, pedindo cartões de crédito, mesmo estando no SPC. Existe aqueles burburinho que você pode ter os melhores cartões de crédito estando negativado junto ao SPC. Então é verdade, Leandro, que uma pessoa estando devendo 50 reais, 30 reais, devendo 1.000 reais, 5 mil, 10 mil, 20, 50, qual a diferença de quem está devendo pouco ou devendo muito? Para o sistema de crédito, quando você cai na base de SPC, Serasa, Boa Vista, Control Credit, entre outros, de negativação ao SPC, fica uma marcação mostrando para as instituições financeiras que aquele cliente, através daquele CPF, ele está devendo em determinadas instituições financeiras. Com isso, você teria que pagar aquela dívida para poder solicitar novamente os cartões de crédito ou até mesmo crédito na praça. Ocorre que você vê muito em grupos de WhatsApp, Instagram, Facebook, Telegram, entre outros mais, dizendo para vocês que vocês podem ser aprovados com o nome sujo nos cartões de crédito. E eu estou aqui para garantir para vocês, para que vocês tenham a segurança de não cair nessas armadilhas desses golpistas, desses forjantes que estão fazendo com que você caia ou pense que eles estão dizendo a verdade. Ocorre que uma minoria passa por uma análise de crédito e acaba sendo aprovado, mesmo negativado ao SPC. Isso não significa que se você fizer, vai ser aprovado. Uma porque, como eu acabei de falar, existem as ferramentas de proteção de dados, onde eles estão aí para proteger o crédito, que são chamados de birôs de crédito, onde essas instituições que protegem o crédito, que passam as informações para as instituições financeiras, fintechs, bancos, empresas de empréstimo pessoal, cartões de crédito, entre outras mais, eles puxam as informações e vai ver que você está devendo na praça. Leandro, é possível então eu ter um cartão de crédito ou empréstimo mesmo negativado no SPC? Teoricamente, não. Não é possível estar no SPC tendo cartão de crédito ou até mesmo empréstimo. No entanto, existem os empréstimos chamados de consignado, que é aqueles empréstimos que têm atrelado a alguma coisa financeira sua. Por exemplo, o salário, o seu benefício, a sua aposentadoria, até mesmo agora o aparelho de celular, o número do seu celular, eles estão colocando como garantia para liberar empréstimo. Você tem a possibilidade de solicitar um cartão de crédito, sim, mesmo estando negativado, através de investimentos. Então, por exemplo, você faz investimentos, né? Coloca o seu dinheiro garantido através daquele cartão de crédito que fica preso ao seu limite e você só vai resgatar o valor quando você então tiver quitado a fatura do cartão inteira, ou se não quitar, geralmente eles quitam através do seu investimento, ou seja, a empresa não tem perda nenhuma, você também não terá prejuízo algum, tá? E a outra chamada são aqueles cartões chamados cartões pré-pagos. Esses cartões pré-pagos não fazem consulta, por isso que você consegue ter um cartão pré-pago. Geralmente você pode comprar ele em prateleiras de supermercados, de lojas, de departamento, até mesmo em lojas de material de construção civil, lojas de escritório, entre outras mais. Nos Estados Unidos é muito comum você pegar esses cartões em rede de supermercado, né? Ele fica pendurado na prateleira lá com centenas de cartões modelos diferenciados, de todas as bandeiras praticamente. E aqui no Brasil também não é diferente. Você pode encontrar vários tipos de cartões pré-pagos espalhados pelas prateleiras dessas instituições que eu acabei de falar, tá certo? Então,
O que eu vejo nos grupos aí, falando que foi aprovado mesmo negativado no SPC? Gente, geralmente eles agem assim. Eles, nesses grupos, eles pegam o seu contato, percebe que você está precisando de crédito, de um cartão negativado, eles te chamam no reservado, né? E começam a te oferecer que esse cara aqui aprovou, por exemplo, 10 mil reais num cartão baseado a esse grupo que você está participando. Depois que você se envolve com eles pedem para você fazer um pagamento, que é o tipo de um calção para que seja liberado o crédito. E aí eu pergunto para você, se ele tivesse esse valor disponível nesse cartão de crédito, 10 mil por exemplo, e você paga 350 para ele, você não acha que ele mesmo usaria os 10 mil deste cartão que teoricamente é verdadeiro, ao invés de dar para você esse cartão com 10 mil para receber 350 reais? Quando você faz então esse tipo de operação, né? Você manda 350 e ele te manda 10 mil, ele tá te chamando daquele nome, blá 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 blá, que eu não vou falar aqui no canal, para você não se sentir ofendido. Mas justamente é isso que ele tá te chamando. Portanto, é isso que está acontecendo referente a cartões para negativado no SPC. Você pode então ter cartão para negativado ao SPC ou empréstimo para negativado ao SPC? Gente, se fosse simples assim, todos nós queríamos ficar devendo, pegaríamos produtos, cartões, usaríamos o dinheiro e tal, estaríamos ricos, porque a gente sabe que se está devendo, vamos poder ter crédito novamente. Eu estou contando para vocês nesse vídeo de uma forma muito simples para que você pare de cair nessas armadilhas que vem acontecendo na internet, que é o golpe do crédito fácil. Se você está devendo, teoricamente, você tem que pagar. E se você não pagar, você tem uma punição por isso. Após 5 anos, você pode voltar a ter crédito? Pode. Se a instituição financeira vender sua dívida, perdoar sua dívida e não encontrar mais sua dívida na base de sistema deles, você volta a ter crédito novamente. Mas não é isso que está acontecendo nesse momento. Uma porque vários outros sistemas estão chegando para poder mostrar para as instituições financeiras que aquele cliente que é inadimplente, um cliente que não paga as suas dívidas e não honra os pagamentos, ele, se você der crédito de novo, ele pode voltar a fazer a mesma coisa. Então é mais ou menos isso que vem acontecendo no mercado brasileiro. Se você tem uma dívida e você paga a dívida, mesmo que seja atrasado, você pode ser perdoado sim e voltar a ter crédito na praça. Agora, se você é aquela pessoa que fica usando de ser espertalhão, de querer a cada 5 anos ficar devendo, eu volto a ter crédito, 5 anos eu volto, isso está acabando, o cerco está se fechando, né? Então, a minha sugestão para vocês é que vocês realmente se encontrem dentro desse mercado financeiro e que você realmente não caia nessas armadilhas, pois eu aqui no canal recebo praticamente todos os dias algum membro, algum cliente caindo nesses golpes, né? E não é fácil, né? É triste ver colegas nossos saber que está caindo na mão dessas tranqueiras que estão espalhadas pela internet, né? Fica aqui então a minha sugestão para vocês, que caso queiram fazer um pagamento de uma dívida atrasada, você tem as instituições que podem ajudar vocês aí referente a regularizar esses pagamentos, tá? Agora, se você quer um cartão pré-pago, temos muitos cartões pré-pagos que aceitam negativado ao SPC. Se você quer um cartão de crédito atrelado a investimentos, temos vários. Banco Inter, C6 Bank, Nubank, PagBank, Decoval, que fazem essa mesma operação, né? Então tem aí no mercado esse tipo de empresas que trabalham dessa forma, tá certo? Espero então que esse vídeo tenha ajudado, né, de alguma forma, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no nosso quadro Segurança da Informação. Vamos para os abraços então? Francisco Nogueira, um grande abraço. Um Pouco de Tudo, um grande abraço. Saulo Faleiro, um grande abraço. Graziele Nascimento, um grande abraço. Pedro da Silva Rios, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.